festa. Projega, tem uma novidade pra contar pra você. Neste sábado, dia 4 de outubro, eu estarei aqui na loja Paulinho Micharia Trecos e Tarecos, lançando a novidade do momento. As histórias do Paulinho Micharia em quadrinhos. Uma parceria do Paulinho Micharia com a Nes Editora de Farroupilha. Neste sábado, dia 4 de outubro, às 3 da tarde, eu vou estar por aqui esperando vocês para tomar um chimarrão e autografar os gibis, pessoal gurizada. Pega a família e venha pra cá, aqui em Gramado, no centro do ladinho da igreja, em frente à Ponte do Amor Eterno. Paulinho Micharia te aguarda, deixa o chimarrão pronto e o gibis do Micharia, que tá horrível de bonito.